Olá, amigos, muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber e compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Por isso, a promessa é de um bom jogo de futebol na noite de hoje. Os times estão motivados e a gente espera que os jogadores brindem a torcida com muitos gols. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. E para quem não percebeu, a ação já começou. Meus amigos, a primeira parte do campeonato já foi. Vem o passe. Subiu alto. Cruzamento na medida e ele acertou bem de cabeça. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Cruzou. Opa, tirou dali do jeito que deu. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele consegue o desarme. Chutão pra frente. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? O América Mineiro mostra que está bem, pelo menos em termos de gols. Eles marcam. Essa aí foi falta. O América Mineiro tem a melhor defesa da liga. Meteu a bola para frente. O treinador foi muito criticado depois do resultado passado. Ele já não começou muito bem e conseguiu piorar ainda mais a equipe. É aquele resultado para você cornetar sim. Ele mandou a bola para frente. Michel Bastos. Michel Bastos tentou a metida de bola. Por cima, subiu. E é gol! O América Mineiro acorda no jogo. Um escanteio na medida. Ele meteu a cabeça com categoria. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Um gol de empate e eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu do meio para a lateral. Conseguiu afastar o perigo. A posição é boa. A batida. Gol! Bola na rede. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. E o time passa a comandar o placar. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. A metida de bola. E o time parte em contra-ataque. Tomou um tranco ali e perdeu a bola.
Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. A metida de bola. A posição é muito boa. E ele consegue afastar a pressão. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Michel Bastos. Olha o chute. Jogou pro lado que estava virado e foi fora da casa. Michel Bastos. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Ele procura o espaço para cruzar. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. E a bola chegou nele. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no meio. Passe pelo alto. Chegou na hora certa. Eles já recuperaram a bola de novo. Mandou a bola para frente. Vai tentar o lançamento. Acabou errando. Meu Deus. No começo parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. Bateu para frente. Tomou a bola na hora certa. Fez o lançamento para frente. Isso aí é falta e o juiz confirma. Os caras ficaram na bronca e até compreensível. Mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Desta posição é para bater direto no gol. É, se tomar esse gol, fica tudo diferente outra vez. Lá vem a... Pegou na trave! Opa! Que presente pro adversário! Aí não, tem que jogar... Bateu! Nenhum esforço do goleiro para segurar essa bola. Boa defesa. Acabou a primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. O América Mineiro venceu de forma apertada na rodada passada e agora vai querer fazer ainda melhor. Avançou em direção à área. Acabou com a festa do ataque. Tiro de meta, meus amigos. Meteu um bico nela, lá pra frente. E a defesa levou a melhor na jogada. Jogou na frente para ver o que dá.
Bola enfiada entre a marcação. Ele vai bater o lateral. Outro cruzamento. Bola na área. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não havia acontecido até agora. Mas não sei se era o caso, não. Vem a batida. E o time vai ampliando a vantagem. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. E agora são dois gols de vantagem. Se os caras não acordarem, perdendo por dois gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. A metida de bola para frente. Arremesso lateral. Vai ter gente nova entrando em campo. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Mandou lá pro ataque. Mandou a bola pro ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Ele consegue afastar a bola na hora certa. É falta, não tem o que discutir. Está marcado o escanteio. Todo mundo na área para tentar marcar de novo. Chutou! Tirou dali e acabou com a batida. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Mandou para o meio da confusão. Opa, tirou dali do jeito que deu. Olha aí, mais uma tentativa dentro da grande área. Jogou a bola lá para frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Olha o lançamento. Deu um carrinho forte ali. Passe pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu o bico nela, o goleiro. Procurou o lado do campo. Opa, que beleza! Procurou alguém ali na frente.
foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Meteu a bola para frente. Saiu a bola. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Foi bem ali na defesa. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. E lá vem o cruzamento. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Vem a batida. Boa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os 3 pontos. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos.